puxar esse pedaço aí. Vem. Só ajuda, só. Aê. Não, calçou já. A traseira já tá apoiando. Deixa eu balançar. Arame, meu. Laguinho, presídio. Vou dar uma olhada se tá tudo certo aqui embaixo. Agora joga passageiro. Pode ir, vai embora, passageiro. Caramba, tirou o perigo do pneu. Acelera! Para aí!
Na mira. Vai. Aí. Acelera, vai, acelera. Acelera. Aí. Motorista, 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 vai. Vai embora. Aqui, ó, em cima dessa raiz aqui. É, os caras estão se achando que a estrada é lá, cara. Ah, não, lá era fácil, você achou que era fácil? Motorista um pouquinho só. Motorista, aí. Passageiro agora.
carros acelerando, hein, meu? Pode ir, que ele vai parar de novo. Agora é a hora mais esperada da trilha. Quem tá fazendo churrasco? Mano, aí sim, hein? É o cara que está. Seguinte, ó, vocês viram hoje aí no nosso Instagram que a gente bateu 1000 inscritos, e aí o meu amigo Rodrigo aqui, ó, ele trouxe um bolo pra comemorar aí os 1000 inscritos do canal, aí, ó, vamos cantar até parabéns, ó. Você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Valeu, galera, ó. Aqui, ó. Rapaz, hein? Cortou. Chique o negócio, hein?